Não é isso? Meu caro grafite, eu quero a música do Chico e do Bob. Quem quer levar o braço? Promete só dançar. É o seguinte, tem que ser essa galera tá aqui, né? Eu acho que iniciou Batista, qual foi a hora, Batista? Desde as 11h45, né? Não, as primeiras bandas. As 9 horas, né? E a gente percebe que quando a hora passa, existe aqueles que estão no meio de vocês aí, procuram tumultuar. Gente, a festa de vocês... O dinheiro que está investido é de vocês, tá? Então pedimos ao colega que está do lado para evitar, por favor. Galera, aqui está toda em paz, ó, toda legal, toda beleza, né? Querendo festa. Vamos a galera que está desse lado aí também, a tomar, desse lado, né?